I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Chegamos aqui agora no postinho, chegou a hora, coitadinha, né, da minha princesa. E eu tô toda feliz, gente, tô toda sorridente. Ai, meu gente, a pior parte é essa daí, entendeu? Por saber que ela vai sentir dor, né, meu anjo? Mas é pro bem dela, né? Mas, vamos lá. Vamos lá pras picadinhas. Pior que é 3 picadas, né, mano? É 3 ou é 4, vamos ver. É, então, porque é 6 meses, a gente não sabe, né? Mas vamos lá, vamos lá. Coitadinha, olha a carinha dela. Ela tá toda feliz. Toda alegre, né, amor? Tá toda feliz olhando pras árvores, olha lá, pessoal. Olhando pras árvores. Vamos lá, bora. Sortuda. Vou explicar pra vocês. Na carteira de vacina dela, tava marcado pra dar vacina pra ela dia 18 de novembro. Só que dia 18 é sábado. Então a gente pensou que poderia antecipar para sexta, porque era sábado. Mas não pode antecipar as vacinas. Elas têm que ser para segunda-feira, então. E ela escapou. E é duas... E é duas, só duas. É só duas vacinas, só. Gente, a gente passou aqui no shopping e eu vou ali na loja das Marisas. E eu vou ali na loja da Marisa só pra dar... ali na loja da Marisa só pra dar uma olhadinha. Gente, a gente passou aqui no shopping e eu vou entrar aqui na loja da Marisa só pra dar uma olhadinha, ver as promoções, né? Ver se tem Black Friday, ver os preços. Então, Reginaldo e a Laurinha. Oi. Vai gastar, amor? Gastar. Você que vai ser essas olhadinhas suas, viu? Só vou dar uma olhadinha. Então, gente, eu não sei. Short vermelho. Adoro vermelho. Short verde. Adoro verde também. Vamos ver as calças jeans. Tá saindo R$59,90. Até que não tá caro, né, gente? Tá bem bonita as calças. Estou usando 36 nas calças, né? Gostei desse daqui. Olha, gente. Vamos ver se tem 36. 36. Acho que eu vou provar esse short. Sometimes I forget to breathe. Looking in your eyes, wish you could see the things I... Que você tá rindo? E essa tiara toda errada. Essa tiara sua tá toda errada, meu amor. Você tá tirando a sua tiara. Gente, o Reginaldo foi lá pagar pra mim. Eu ia só dar uma olhadinha, mas aí eu peguei 3 peças. Ele foi lá pagar pra mim. E agora a gente tá esperando. E a Laurinha já tirou toda a tiara. Ela tá impaciente. Ela fala, chega, mãe, de olhar as roupas. Chega, mãe, de olhar as roupas. E eu peguei aqui numa outra loja, comprar uma rasteirinha. Aí o Reginaldo tá... Anne, você disse que é só olhar, Anne. Eu falei, amor, é só uma olhadinha. E você, filha, tá com essa tiara toda torta. E essa tiara toda torta. Vamos arrumar isso aí? Ela tá tentando tirar, eu tô tentando arrumar. E tá ficando tudo torto. Meu amor, minha gostosa, minha gostosa. Cadê o papai? Cadê o papai? Assim... Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, I don't wanna wake up, don't wanna wake up without you, dia, meus amores! Bom dia, meus amores! Gente, hoje já é segunda-feira e hoje a gente vai levar a Laurinha na pediatra, porque ela sempre vai na pediatra uma vez por mês, quando ela completa mês, né? Então hoje a gente leva ela na médica. E não vai escapar da injeção, viu? E depois daqui a gente vai direto lá no posto pra ela tomar a vacina de 6 meses na cara dela. Estamos chegando aqui, ó, no consultório. Meus amores, agora são 9 horas da noite e eu vim explicar pra vocês o que a gente fez até agora. Gente, a Laurinha, ela tá toda dengosinha, toda dolorida, sabe, gente? Ela tá quente, ela não está com febre, mas ela está em estado febril. Ela tava com 37, agora tá com 36,7. E a gente tá dando paracetamol a cada 8 e 8 horas, né? E se chegar a dar febre, mais que 37, a gente vai dar de 6 em 6 horas. E ela tá chorando muito. Ela dorme, aí quando a gente vai colocar ela na cama, aí ela acorda chorando, sabe, assustada por causa da injeção. E tá doendo muito, né, a injeção. O cara falou mesmo que ia doer, né, mano? Uhum. Que ia ficar doendo, que ela ia ficar assim. E olha a carinha dela, gente. Olha a carinha dela. Tá dodói, amor? Né? Você tá dodói? Olha, eu tomei injeção, pessoal. Olha, eu tô dodói. É, eu quero carinho do meu papai e da minha mamãe. Fala, eu quero carinho do meu papai. Gente, eu já ficou no colo quase o dia todo. Praticamente o dia todo. É. Praticamente o dia todo ela quis ficar no colo. E a gente fica, né, pra dormir agora à noite vai ser complicado, viu? Porque a gente nem dorme, a gente fica muito preocupado, entendeu? Quando eu vim ver a casa, pessoal, aqui, a Anne ficou em São Paulo sozinha lá, lembra? Lembra? Quem acompanha aí sabe que eu vim primeiro ver tudo, arrumar todas as coisas e depois eu fui buscar ela. E o que que acontece? A gente nem falou isso pra vocês. A Anne ficou lá sozinha, com a Laurinha, tudo, né? Com meu avô e com a minha avó. Só que meu avô e minha avó, eles são muito de idade, entendeu? Meu avô tem 89 anos, minha avó tem 78. E o que acontece? A Laurinha começou a ter febre, porque Um dia antes, ela tomou essa injeção de 4 meses. É, que foi de 4 meses. E o que que acontece? Ela começou a ter... Ela estava sozinha lá, aí a Laurinha começou a ter 37, 38 e chegou a 39. E a Anne estava desesperada porque não tinha ninguém para levar ela no hospital. E graças a Deus... Aí foi abaixando, Deus fez abaixar. Deus fez abaixar, entendeu? Mas eu fiquei desesperada, gente, eu fiquei em choque. Mãe? E o Reginaldo reparou que agora, tipo assim, a cada 20 minutos, meia hora eu tô querendo medir a febre dela, tô querendo ver. Meia hora tá medindo a febre. Porque o medo que eu passei... Ó, já fica assim, ó. O medo que eu passei quando ela tava com 4 meses, gente, foi demais. O que foi, meu amor? O que foi? Amor, o que você quer? Vamos nadar com a mamãe? Fala o que você quer. Fala o que você quer. Tá com dorzinha, amor? Tá com dorzinha? Esse lado aqui, pessoal, mostra esse lado dessa perninha dela. Ó, esse lado aqui, tá vendo? Acho que ela tá com a mão aqui. Esse lado é o que o cara falou que ia dar a reação, entendeu? E tá até vermelhinha ali, aquele lado. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, mano? Do vídeo. Espero que vocês tenham gostado de passar o dia com a gente, né? Não que vocês tenham gostado da Laurinha, tá assim. É isso, gente. Pessoal, deixe seu joinha, se inscreva no canal e siga a gente lá no Instagram lá do casal, vai estar na descrição aqui, tá bom? Que a Anne tá postando bastante historinha lá, as coisas, é historinha que fala? Stories. E colocando foto lá, aí dê uma olhada lá, tá bom, pessoal? Um grande beijo para cada um de vocês, muito obrigado pela presença, pela companhia e por fazer parte da família Jeito Loko de Ser. E até amanhã. E até amanhã. Aqui, dá um beijo. Tchau. Fala tchau, pessoal. Deixa ela dar tchau, amor. Dá tchau. Fala tchau. Fala até amanhã. É, até amanhã. Amanhã eu vou estar melhor, se Deus quiser. Fala. Beijo. You make me smile. What is it that you